Um homem foi detido ontem à tarde, finalzinho da tarde, pela Guarda Municipal na área central de Londrina, acusado de agredir taxistas e também os guardas. Só que na delegacia foi constatado que contra ele tinha um mandado de prisão em aberto. O Cícero da Silva foi preso e detido por guardas municipais, trazido aqui para a central de flagrantes. O Estabelini estava aprontando aí no centro, é? É, positivo. Chegou informações aí via nossa central de que teria um indivíduo aí visivelmente alcoolizado e estaria utilizando-se de pedras e paus para agredir os taxistas. A relação dele com o taxista aí, a gente não sabe qual foi a situação que motivou as agressões. De pronto, aí foi dado esse atendimento, chegando no local lá, foi identificado que o mesmo estava de posse de uma pedra, considerável tamanho, que poderia lesionar seriamente uma pessoa. O indivíduo foi preso em flagrante, aí, dado as ameaças, mas isso, a gente depende da representação do taxista, mas aí, dado a forma com que foi recebido a equipe, aí, ele foi dado voz de prisão pelo desacato, pela desobediência ele chutou vocês? Pelas próprias agressões contra os guardas municipais, né? A gente fez de tudo para que resguardasse a integridade física dele, mas a gente não pode também entrar em risco e não teve outra opção senão algemá-lo e encaminhar a autoridade policial. Parece que você bateu em todo mundo lá? Não, era no sexista, eu bati por pegando. É? Eu vou sair daqui 2 meses. Você não pode sair agora. Você bateu em taxista, bateu nos guardas municipais? É, eles tentam bater nenhum. Por que você tá nervoso, bateu em todo mundo? Isso trazido aqui para a central, vamos ver aqui o delegado. Você teve passagem já? Não. Tem. Nunca teve passagem pela polícia? Teve, sim. Mandado de prisão, tanto é que estava lá com a prisão decretada pela justiça.